Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou ensinar como criar um canal no YouTube. Na aula anterior eu prometi, né, que ensinaria no vídeo o seguinte, e hoje eu vou ensinar como criar um canal no YouTube. Pessoal, no vídeo anterior eu ensinei como criar uma conta de Gmail, né? É porque sem uma conta de Gmail não tem como criar um canal no YouTube, perfeito? Então, como prometido, né? Hoje nós vamos criar o canal. Então esteja com a sua conta de e-mail em mãos, né? Tanto o e-mail quanto a senha, para a gente poder criar o canal. Vamos lá? Então, vamos utilizar o Google Chrome. Perfeito. É só a gente digitar YouTube. Digitamos YouTube. Talvez você está se perguntando assim, para que criar um canal no YouTube? Pessoal, de repente você quer mostrar sua criatividade para o mundo com seus tutoriais, né? Então, uma das formas boas para você fazer isso aí é ter um canal no YouTube, que aí você pode mostrar sua criatividade para o mundo. Também, se você não quiser criar nada, você pode ficar com seu canal personalizado, né? Para você poder curtir os vídeos, comentar os vídeos, porque sem uma conta no YouTube, um canal do YouTube, você não pode fazer isso, perfeito? Vamos lá? Já estamos aqui no YouTube, né? Talvez o seu tá dessa forma aí, mais ou menos. Ainda está abrindo mal algumas coisas. Você tem que vir aqui, ó, em login. E nós vamos fazer login. Aqui já abriu a janela. Nós vamos colocar o e-mail, né? Aquele que eu ensinei na aula passada. Se você tem um aí já, que você já tem já vários tempos, perfeito. Basta colocá-la aí e tal. Você que não sabe como, não tem um e-mail, não sabe como fazer, assista o meu vídeo do YouTube onde eu explico como criar uma conta do Gmail, perfeito? Então vamos digitar aqui. Vou digitar o que eu criei, né? Ele já está aqui embaixo aparecendo aqui, eneasdias70@gmail.com. eneasdias70@gmail.com. Aí você vem em próximo. Nós vamos estar colocando a senha. A senha, você deve ter anotado a sua senha no papel ou decorado na cabeça. Não pode passar essa senha para ninguém, né? Só para você. Ou alguma pessoa de confiança, como o seu esposo ou a sua esposa, um filho, que possa ter acesso à sua conta do Gmail. Caso contrário, fica só para você mesmo. E guarde num lugar bem seguro. Vamos lá? Digita a sua senha e eu vou digitar a minha aqui. Perfeito. Após digitar, você marca essa opção aqui, ó. Se tiver desmarcado, você marca aqui, mano. Continuar conectado e vim fazer login. Aí. Você está registrado no YouTube. Perfeito, pessoal. Aqui, vocês percebem aqui, ó, que aqui já mudou um pouco. Lembra que era fazer login, agora já tem uma bolinha aí, né? Depois que a gente personalizar, colocar alguma foto nossa, aí vai aparecer. Nossa foto, uma foto aqui de uma planta, ou de um animal, alguma coisa que a gente colocar, perfeito? Então você vem aqui em meu canal, essa parte aqui, meu canal, perfeito? E você clica aqui, abriu essa nova janela, usar o YouTube como, tá, aqui no caso aqui, foi o nome que eu coloquei na minha conta lá, quando nós criamos anteriormente, né? Lembra lá, quando nós criamos a conta do Gmail, e tal. Apareceu, eu pus esse nome aqui, Enéas Gomes. Mas se você quiser mudar, basta você clicar e muda o seu nome aí. Sei, né? Muda o seu nome, seu sobrenome. Agora, se quiser deixar o seu nome e o sobrenome que você já tem aí, né? Perfeito. Senão, você pode colocar aí. Após fazer isso, se é isso que você quer mesmo, vamos ler isso. Ao clicar em criar canal, você concorda com os termos de serviço do YouTube.
saiba mais, se quiser saber mais, clica aqui. As alterações que você fizer aqui podem aparecer no serviço Google com o conteúdo que você criar e compartilhar para as pessoas com as quais interagir. Saiba mais, se não, perfeito. Usar um nome de empresa ou outro nome. É o que eu disse. Se você quiser colocar um nome de empresa aqui, uma marca sua, perfeito. Aqui está meu nome aqui, né? Estou criando meu canal e a demonstração para vocês verem como é que faz. Aí vocês criam o nome que vocês quiserem, né? Se quiser eu deixar o de vocês mesmo, beleza. Se não, coloca o nome de uma marca aí e tal. Talvez você tenha uma marca, tenha um canal. Ou qualquer coisa, depende de vocês, né, pessoal? Aposta isso aí. Se é isso que você quer mesmo. Vem criar o canal. Está processando. Perfeito. Criamos o canal do YouTube. O nome do meu canal agora é Minas Gomes. Perfeito, pessoal? Pessoal, ensinei como criar o canal. Se você quiser personalizar a capa do seu canal, você clica aqui dentro, vendo aqui, adicionar arte do canal. E pode mudar a capa. Coloca uma capa do jeito que você quer, né? Perfeito? Se você quiser mudar a sua foto, essa foto aqui, você clica aqui e puxa uma imagem do seu computador e muda essa imagem do seu perfil. Agora, se quiser deixar assim mesmo, perfeito. Aqui nas configurações, você configurar, né, o seu canal para aparecer as coisas aqui embaixo, como aparece nos outros canais, né? Opa! Você vem aqui nessa rodinha dentada, clica aí e faz as configurações. É sempre bom, né, pessoal, você fazer todas as configurações. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu ensinei como criar o canal no YouTube. E agora você pode personalizar, como eu disse, tanto a arte do canal, que é a capa, né? Aqui você pode mudar isso aqui, quanto a sua foto e as configurações. Perfeito, pessoal? Agora, você pode fazer isso aí. Agora, nos próximos vídeos, eu vou ensinar como configurar o canal do YouTube. Hoje eu ensinei como criá-lo. E no próximo vídeo, eu vou ensinar como é configurá-lo, né? Agradeço a todos pela atenção. Muito obrigado e até o próximo vídeo.